Olá, meus amigos, meu nome é José Roque, do canal Abelhas e Cia. Eu fiquei um pouco ausente do meu canal, né, com postagem de vídeos, porque eu passei um problema de saúde, tive que fazer um cateterismo, né, e probleminha na bomba aqui, mas já é o segundo que eu faço, mas deu tudo certo, graças a Deus, agora estou recuperado. Então vamos hoje postar mais um vídeo, vamos lá? O vídeo de hoje é sobre... eu ganhei uma caixa de um amigo meu que trabalha comigo, e ele tem um canal também no YouTube, o nome dele é Fábio Guimarães, do canal Melhores Dicas. Ele postou um vídeo há muito tempo atrás, mais de 6 meses, se eu não me engano. Ele fez um mod, né, duas caixinhas, onde ele derretia alumínio para fazer um sino. Um sininho para colocar em frente à porta de entrada da casa dele. Vou até deixar o link do vídeo do canal dele para vocês verem, dar uma olhadinha aí. Ó. Ele me deu as duas caixas, falou, ó, vou jogar fora esse mod, não vou usar mais. Se você quiser fazer alguma coisa, aí eu trouxe para minha casa. Ficou um tempo aqui em casa guardado, né? Aí eu fiz, né, uma obra de arte. Brincadeira, fiz uma construção aqui. Deu um trabalho do caramba, mas ficou pronto hoje. E vou mostrar para vocês o que eu fiz com essa caixinha que eu ganhei do Fábio Guimarães, do canal Melhores Dicas. Vamos lá? Pessoal, essa aqui é a obra de arte que eu fiz, né? Eu ganhei essas duas caixinhas aqui, ó, do Fábio Guimarães. Ele usou para fazer um molde, uma forma, para ele encheu de areia e derreteu alumínio e construiu um sino de parede. É um sininho de um badalo. E ele ia jogar no lixo essas duas caixas aqui, não ia usar mais. Aí ele me ofereceu, trabalha junto comigo. E ele falou assim, ó, você quer para você aquela caixa lá? Ué, tá bom, é dado. Aí eu trouxe para minha casa. Aí trouxe pra minha casa, ele me deu e eu falei, vou começar a fazer uma... E ficou um tempão aqui em casa parado. E agora, uns dias pra cá, eu resolvi fazer essa casinha de abelha totalmente artesanal e diferenciada, né? Na verdade, parece um sobrado, né? Só que é pra abelha. Então, como é que eu fiz essa casa? Eu fiz, ó, daqui pra cima eu fiz tudo. Ó, o telhado. Vou tirar pra vocês aqui, ó. A parte do telhado. Aqui, ó, janelinha do sótão da abelha, né? Pra guardar as reservas delas ali. Aqui tem uma setup, tem um EVA, que costumo usar para poder escurecer a parte de cima e deixar mais térmico também. Tiro o EVA. Aqui tem uma transparência. Eu costumo colocar um pouquinho de cera em cada cantinho aqui, ó, de abelha mesmo. Colar a transparência para não ficar saindo, né? Fica bem fixo aqui, ó. Aqui dentro vocês podem ver aqui, ó, tem um tratador, né, onde eu vou colocar mel ou xarope, caso haja necessidade. E para não ficar abrindo a colmeia na hora de fazer isso, o que eu fiz? Tem um quartinho aqui, ó, parece uma estrelinha. Fiz um quartinho com estilete. E eu pego essa seringa. Pego essa seringa aqui, ó, com a mangueirinha. E eu venho aqui, ó. Olha como que é fácil. Ó, pronto. Coloco o melzinho lá dentro. Tiro. Ficou fechadinho, a abelha não sai nada sem ter que abrir na colmeia. Eu uso essa seringa, certo? Vamos ver por dentro. Vamos tirar aqui, ó, o setup aqui, ó. Aqui é o tratador, certo? Eu usei uma tampinha jogada lá, parece que até de torneira, né? E eu coloquei, eu forrei com essa telinha para as abelhas não se afogarem. Ao invés de ficar colocando madeirinha para elas andarem aí, eu coloquei tudo essa telinha por dentro aqui, ó, presa com fita em volta, e no fundo tampei com uma rodelinha de madeira colada ali para o mel não descer, que era aberto. Você coloca o mel ali, as abelhas andam pela telinha sem ter perigo de morrer afogada, certo? Essa parte aqui, ó, olha o detalhe dos encaixes. Os encaixes, já veio a caixa com esses encaixes, só que eu aumentei, né, fiz um maior que era curtinho, era até aqui só, certo? Então você tira aqui, ó, como que é fácil, ó. Pronto, você tirou, coloca do lado aqui, ó. Aí vem pro módulo de baixo. Aqui tem outro acetato cortado aqui, em forma de losango, certo? Vou tirar aqui. Ó, lá embaixo eu fiz essa gradinha porque é a lixeira delas, que também sai. Se precisar tirar para limpar, ó, você tira isso aqui, ó. Certo? Coloca de volta. Coloca o ninho em cima. Quando fazer a transferência, coloca o ninho aqui em cima dessa gradinha. Não tem contato com a parte de baixo, com o fundo. E serve de lixeiro para as abelhas também.
elas costumam jogar o lixo tudo no fundo aqui e vão tirando para fora. A entrada, vamos ver a entrada aqui, ó. Eu diria que eu fiz uma portinha aqui, a entrada é bem no meio do buraquinho aqui, ó. Tem até uma moldura de entrada. Aqui tem um furo. O lado de dentro, para não ficar muito perto, o que eu fiz? Eu coloquei esse tubo aqui, ó, um túnelzinho de madeira, certo? A entrada da abelha vem aqui, vem e sai aqui nesse canto aqui, ó. Bom, tá meu dedo aqui, a abelha sai aqui, que é furado. Então a abelha entra, chega mais ou menos aqui, tem um furo e sai para fora. Então ficou longo, para dificultar a entrada de insetos, poridos, né, etc. Então, essa parte aí, certo? Então você colocou a abelha aqui, o ninho, certo? Se ele passar, você coloca o sobrinho também. Coloca aqui, ó. O acetato. Costumo colocar a serinha, que nem eu falei aqui, para prender, para ficar mais fácil, certo? Agora eu venho com um sobrinho. Olha lá da frente aqui, ó. Casinha pro lado de lá à frente. Então é aqui, assim, a posição é essa. Colocou aqui, ó. Certo? Aqui. Pode ser o sobrinho ou pode ser a melgueira também. Depende do enxame que você vai colocar aqui dentro. Aí eu venho com o acetato. Que é fechado. Grudou aqui. Venho com o EVA. Coloquei em cima. E pego a tampa. Certo? Um pouco pesadinha assim, viu? Não vou falar que ela é toda de madeira, né? Ah, antes esqueci de um detalhe aqui, ó. Vamos mostrar as medidas para vocês. Tá cá. Quais são as medidas dela, ó? Ela tem 9,5 de altura por 18,5. 18,5 por 9,5 de altura. Certo? São dois módulos. A espessura ficou assim, ó. 4 centímetros de espessura, porque a caixa que ele me deu era só essa parte de fora, que é feita de cedrilho, e eu acrescentei essa parte de dentro, certo? De madeira pinus, para ficar mais grossa, que era muito fininha a parede dela, e ficava muito grande também a caixa. Então eu acrescentei essa madeira por dentro, né, colada certinha, bem pregadinha, então ficou com 4 centímetros de espessura, uma espessura bem boa, pode fazer frio que a dela não morrer de frio não. Você coloca o acetato aqui, ó. Não esquecendo do lado do cortinho onde vai as abelhas, é aqui, né? Ali o lugar de colocar o alimento para abelha. Você coloca o EVA por cima aqui. Você der com o teladinho da casa, certo? Encaixou um lado, encaixou o outro, pronto. Para fechar. Aí, ó. A abelha vai entrar aqui. Pegou o túnelzinho dela. Então aí, eu fiz os pezinhos bem, assim, artesanal, tudo lixadinho. Eu usei ferramentas, eu usei lixadeira, eu usei tupia, né? Eu usei serra circular, usei lixa manual, né? Pincel para pintar, tudo parafusadinha. E o restante eu fiz com tupia, com serra manual, mas assim, artesanal mesmo, né? Um trabalho bem artesanal, gostoso de fazer, porque para mim é um prazer você fazer as coisas para as abelhas, né? Eu acho que é uma casinha que eu nunca vi nenhuma igual, pode ter parecido esse modelo igual, mas sem esse tipo de encaixe, outras coisas, igual essa aqui, eu acho que igualzinho não tem não. Então eu tenho certeza que essa caixa de abelha vai ser, quem tiver ela vai ser única. Eu ainda não sei qual abelha que eu vou colocar nela não, tenho dúvida ainda. Eu tenho já tá aí para transferir, mas eu acho que vai ficar um pouco grande. Deixe no comentário aí o que vocês acham, se já tá aí, vai dar certo, não é muito grande para ela. Eu tenho abelha canudo, eu tenho marmelada, eu tenho mandaçaia, eu tenho urussu amarela também, e as meninas, né? E tenho aborá. Mas a única que eu tenho para transferir no momento é a jataí, que eu tenho enxame capturado ainda, em isca. As outras não transferem, eu não posso fazer divisão agora porque não é época, agora é o frio. Tirando o frio, não é aconselhável de dividir abelhas. Então eu vou guardar ela por enquanto, vou deixar sem colocar abelhas por enquanto. Se eu resolver colocar uma jataí, eu quero que você deixe no comentário, né? Será que compensa pôr uma jataí lá numa caixa dessa daqui? Vai ficar muito grande? Ou se eu isolar a parte de baixo, deixar só embaixo por enquanto, depois que ela se encher eu passo para cima também, será que funciona? Não sei, eu tenho dúvida, eu tenho muita jataí, tá, mas todas é caixa menores que essa daqui, né? Então espero que você tenha gostado aí, ó, essa daqui, ó. É, já tá aí,
na casinha feita com a caixa do Fábio Guimarães. Meu amigo Fábio, abraço pra você aí. Obrigado pela caixa que você deu, hein? Dá uma força pra mim no seu canal aí, que você tem 300 mil inscritos, meu rapaz, um dia eu chego lá, hein? Tô quase igual a você, tô com 400 inscritos. Mas tá bom, né? Tudo tem um começo, né? Importante, eu não faço vídeo pra ganhar dinheiro, eu faço vídeo porque eu gosto, pra deixar um legado. Pra minha família, meu descendente, no dia da manhã, tem lá, né, uns vídeos pra ver o que eu fazia. Pra saber, ó, meu avô, né, meu pai, né, ele era artista, ele fazia casinha. Eu não sou marceneiro, não sou nada, não sou apenas um curioso amante das abelhas, né? Aprendi a amar as abelhas sem ferrão. É, além dela ser um inseto que ajuda o homem através da polinização, ela ainda produz o mel e o próprio nosso benefício, que é muito bom para a saúde. Fique com esse vídeo aí. Se vocês gostaram, dê um joinha. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Inscreva no canal se você não for inscrito. Fique com Deus aí. Ó, nos comentários, dá a dica lá. Ó. E a abelha, você, se fosse sua, qual abelha você colocaria nessa caixa aqui? Deixa a dica lá nos comentários. Fique com Deus aí. Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo. Ah, e se cuidem. Cuidado com o coronavírus. Vamos se cuidar. Vamos usar máscara. Não estou usando máscara agora. Não estou eu e a esposa, né, falando da minha casa aqui. Mas tem que se cuidar mesmo, tá bom? Fique com Deus aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço.